Olá pessoal, Slack Jeff. Hoje vamos falar sobre compressão, né, e compactação, que são duas coisas bem diferentes. E a gente usa muito, por exemplo, com TAR, né? A galera aí que usa distribuições Linux, são uns BSD da vida, ou enfim, Unix-like, usa muito o comando TAR, o software TAR, para fazer esse tipo de processo, né? Compactar e comprimir. Tá? Então existe uma certa diferença entre os dois. A gente vai começar falando sobre compactação, depois compressão e depois no final eu vou dar os exemplos para vocês na prática, tá? Então o que que a compactação faz? Qual é a diferença? A compactação, cara, pensa assim, ó. Pensa que você tem arquivos individuais, por exemplo, num diretório, tá? E você vai juntá-los, esses arquivos individuais, em um único arquivo. Então a gente tem os arquivos individuais aqui todos amassados, né? Mas não dê bola para isso. Você tem os arquivos aqui todos individuais, você vai apenas juntá-los, né? E eles vão se transformar em um arquivo único, sacou? Então ele vai se transformar num arquivo único. Ele faz basicamente apenas isso, tá? Pode ter uma redução do tamanho, mas não é lá aquelas grandes coisas. Pode até ter ganhar um pouco de tamanho, tá? Pode ter, ambos os casos pode acontecer, tá? Pode ganhar tamanho ou pode reduzir um pouquinho o tamanho, mas é coisa mínima, tá? Então a compactação, como o próprio nome já diz, ele compacta, né? Ele vai juntar os arquivos e apenas isso. Então fica mais fácil para você levar aí em um pendrive, em qualquer outro dispositivo, num CD, enviar para a internet, porque é um arquivo único. Então pense que você tem 10 mil arquivos separados, né? Por exemplo, 10 mil folhas. Porra, não é complicado você levar 10 mil folhas separadas assim? Porra, é complicado, né? Não é mais fácil você juntá-las, botar em uma caixa ou algo do tipo e levar para o destino dentro de uma caixa, por exemplo? Bem mais fácil, tá? Então a compactação faz basicamente isso. Já a compressão, ele vai compactar, tá? Ele vai compactar em um único arquivo, ele vai se transformar em um único arquivo, só que ele vai pegar esses arquivos, tá? Um a um, e vai fazer isso aqui, ó. Ele vai comprimir, como o próprio nome já diz, ele vai comprimir arquivo a arquivo, tá? Isso se for permitido, tá? Tem arquivos que ele não consegue comprimir, não consegue reduzir o tamanho. Então quando você comprime alguma coisa, você acaba, se for permitido, tendo um ganho aí, aliás, você ganha em espaço, né? Ele vai comprimir e o tamanho do arquivo ele vai diminuir, tá? Pode ser muito ou pode ser pouco, tá? Então acontece isso, né? Então depois que acontece a compactação, aliás, a compactação e a compressão, ele vai juntar tudo em um único arquivo e vai ter um tamanho bem reduzido, tá? Na maioria dos casos, um tamanho bem reduzido. E depois, quando você restaurar os arquivos, ele volta a ter o seu tamanho normal, né? Então ele primeiro descomprime, depois ele descompacta e os arquivos estão lá individuais, soltos, tá? Então tem essa é as duas paradas que eu queria falar para vocês, né? Então pensa como na compressão, pensa como um limão, tá? Você tem um limão, quando você amassa o limão, espreme o limão, todo o suco do limão vai sair, não vai? Você vai ter só a casca ali, basicamente. Pensa que você conseguisse restaurar isso aí, né? Você conseguisse pegar e botar de volta o suco de volta pro limão, né? Basicamente é isso que acontece. E como você vai espremer o limão, vai sair todo o líquido lá do limão, né? O suco, ele vai acabar ficando um pouco mais leve, né? Então, basicamente assim que acontece na compressão. Tá? Quando você usa um algoritmo de compressão, ele acaba aqui usando mais recursos do processador, dependendo do tamanho dos arquivos, né? Acaba usando muito recurso do processador. Em máquinas mais velhas sofrem um pouco, né? Então sofrem para compactar e comprimir, depois sofre para descompactar e descomprimir. Então há um sofrimento, você ganha mais tempo. Aliás, o tempo fica mais longo, né? Então, por exemplo, o Banana PKG, que foi um gerenciador de pacotes que eu criei para o projeto Amazon, ele usava o algoritmo de compressão XZ, tá? Que é um dos algoritmos melhores que tem hoje em dia atualmente, tá? Que eu considero. Então ele consegue reduzir bastante coisa. Então é muito lento na hora de compactar, né? Compactar e comprimir para criar um pacote, depois pode se compactar ou instalar o pacote e demorar pra caralho, até um minuto e pouco, dependendo do tamanho do arquivo. E aí, com uma pequena mudança, a gente conseguiu ganhar 90% de velocidade. O que a gente fez? A gente não comprimiu mais, a gente só apenas compactou, tá? Então essa parada de comprimir, galera, ela é boa,
para quando você tem um espaço limitado. Mas hoje em dia a gente tem HDs gigantes, né? HDs gigantes. É, qualquer dispositivo tem 60 GB, tá ligado? 30 GB, 60. Então hoje em dia, cara, o tamanho não importa tanto, entendeu? Antigamente sim, importava muito comprimir e ter um negócio bem pequeno. Hoje em dia não, tá? Hoje a gente tem uma largura de banda bem maior. Então tem tudo isso. Então vale a pena, você tem que levar assim pelo peso da moeda. Vale a pena você perder o tempo da sua vida fazendo alguma coisa, sendo que você pode ganhar alguns minutos, né? E se você somar esses minutos no fim, dá horas, dá dias, dá meses, por aí vai, tá? Então vale a pena fazer comprimir? Tem tudo isso aí, né? Ele usa mais recursos também na máquina, tem todo esse tipo de coisa. A gente vai fazer aqui uma demonstração para vocês. Deixa eu ver aqui, deixa eu aumentar um pouquinho a tela. Que eu queria mostrar para vocês na prática, tá? Eu tenho aqui um diretório, ó, de 584 megas, tá? Ele tem uns arquivos que podem ser comprimidos, né? Tem uns arquivinhos ali, tá? Ó, por exemplo, aqui, ó, ele tem uns arquivinhos que é um pacote aqui quase feito, né? Para o banana, tá? Então ele tem 584 MB. A gente vai começar pela compactação. Então 584 MB, a gente vai botar aqui, ó. Arquivo cru, tá? Deixa eu botar aqui, deixa eu chamar até o nano para a gente ver isso aí. Arquivo cru, tá? E tem 584 MB. Ok? Então vamos fazer uma compactação. Então tar, chamamos o comando tar. CV, vou botar aqui, ó, CVF, que é Create Verbose File, tá? O F sempre tem que ir pro final. Test.tar, porque não vai ter como, não vou comprimir. E o diretório, tá? Ó, eu vou primeiro, aliás, vou botar um time aqui pra gente ver o tempo já também, tá? Isso na compactação, né? Olha só, velocidade máxima, tá? Porque ele só tá juntando. Então deu 3 minutos ali, mais ou menos, 4 minutos, vamos botar, né? Deu esse tempo aqui, ó, a velocidade do negócio, tá? Vou botar aqui pra gente fazer todas as verificações no final, tá? Apenas compactação. Ó, o tempo foi esse aqui, né? Real. Ok? O tamanho aqui. Vamos ver aqui o tamanho. Opa. Do SHC. É test.tar. Ó, o tamanho 551 MB. Então a gente tinha 584 MB, ele reduziu para 551 MB. Reduziu muito pouco. Vocês viram que houve uma redução ali pequena, né? Houve uma redução bem pequena ali no tamanho do arquivo, tá? Então a gente vai fazer no mesmo arquivo agora. A gente vai comprimir, tá? A gente vai compactar e comprimir e compactar. Então vai ser individual, cada arquivo ele vai comprimindo. A gente vai ver o tempo também, tá? Então eu vou criar um arquivo aqui. Tar, é CVJF, o J maiúsculo significa, né, vai usar o algoritmo XZ. Vou botar aqui test.tar.xz, que é um arquivo XZ, e vou pôr aqui teste, tá? Vou botar um time também. Vocês vão ver que vai ter um demora aí um pouquinho mais, tá? Porque ele vai comprimir também. Olha só, já começou e bem devagar, né? Vou já pôr aqui também, ó. Então, arquivo cru. A gente tem todas as palavras. Apenas, vamos botar aqui apenas. Aliás, compactação. Compactação mais compressão, tá? Vamos ver o tempo ali. Vocês vão ver isso na parte da criação, tá? Então ele demora mal. Vocês vão ver que já tá demorando, né, velho? Vocês vão ver que no final perde um pouco de tempo. É por isso que eu faço. Vale a pena perder tempo? Usar recurso da máquina? Porque o recurso da máquina, ela dá uma subida legal aqui, tá? Ela dá uma subidinha legal. Porque ele tá comprimindo, né? Arquivo por arquivo. E depois compactando. Ele vai compactar no final, entendeu? Eles já demoraram, né? Ó, vamos ver o tempo. O tempo vai ser um minuto mais, tá? Tranquilaço aí, né? Vamos esperar aí pra não ter corte esse vídeo, porque eu quero fazer o mais limpo possível esse vídeo, tá? Então, com o banana, que o banana usa o tar, cara, teve uma demora aí bem... Aliás, houve um ganho de 90%, tá? Só mudando o formato do pacote. Então, quem tem distribuição e tem um gerenciador de pacotes, cara... Porra, porque talvez será que... Vale a pena usar uma compressão, por exemplo? Né? O banana já não está usando compressão mais, tá? Os pacotes são apenas compactados, mas nada mais disso, nada além disso, né?
Olha, demora. Um arquivo de 584 MB. Demora, né? É claro que se você tiver um arquivo de 50 MB, né, um diretório de 500 MB, de 50 MB com vários arquivos, vai ser muito mais rápido, tá? E você pode ajustar ali o nível de compressão também. Com XZ você pode botar menos compressão ou mais compressão. Aqui ele está meio termo, tá? Ele está meio termo ali para ir rápido e comprimir também bem, tá? Ele está usando meio termo ali. Vamos ver aqui. Demora, né, cara? Demora um pouquinho, meu amigo. Vamos esperar um pouquinho. Acho que vou dar uma pausa aí, cara. Não ficar tão... Vou dar uma pausinha, galera. Bem, pessoal, voltamos. Aqui demorou 4 minutos, tá? Pra criar aqui. Isso demorou um pouquinho, porque como eu falei, envolve muita coisa isso aqui. Isso aqui não pode ser levado ao pé da letra, tá? Ele envolve muita coisa aqui. Envolve o que eu tô usando, se o meu HD tá bom... Se meu HD não tiver muito bom, ele demora mais. Então tem um monte de coisa que envolve. Mas ele demorou aqui cerca de 4 minutos, cara. Demorou um pouco, né, velho? Então a diferença de 3 segundos, né? 4 segundos para 4 minutos. É, fazendo as mesmas coisas, porque eu não abri nada aqui, só tô gravando. A gente viu que, né, é um tempo aí que a gente leva, né, para um arquivo desse tamanho, de 584 MB, o arquivo cru, tá? Mas olha só o tamanho. O tamanho, a gente vai ver que 394 megas ele conseguiu reduzir aqui, tá? Não é uma coisa que lá, grandes coisas, mas ele consegue reduzir até mais, né? Mas deu uma compactada bonita aqui, tá? Então um arquivo de 584 MB com compactação e mais compressão, ele ficou com 394 megas, né? E aí você teve um perda do seu tempo aí de vida de 4 minutos, tá? E no caso só apenas compactando, né, criando ali a compactação, demorou 3 segundos, vamos botar 4 segundos aí mais ou menos, o arquivo ficou com 551 megas. Então vale a pena? Não sei, né? Depois no final eu chego à conclusão aí com vocês. Eu vou criar agora, eu vou exportar esses arquivos, ó, mkdir, aliás, vou remover o teste aqui, tá? E vou descompactar esse arquivo. Aliás, vou criar teste 2 aqui, tá? E vou descompactar primeiro com a compactação normal, tá? Então, time, tar, c, xvf, que é Destruct Verbose File. Lembrando, sem verbose é mais rápido ainda, tá? A verbose influencia aí. Tudo que é imprimido na tela influencia no tempo também. Então, se eu tirar o verbose, ele vai ganhar alguns milissegundos a mais. É, vou descompactar o quê? Eu quero descompactar o teste... ponto tar, que é o primeiro aqui só compactado, tá? E vou menos C maiúsculo, eu quero botar aí, exportar, aliás, descompactar nesse diretório. Olha o tempo, olha a velocidade, tá? E quase não usa recursos, olha lá, 3 segundos também mais um, ó, a descompactação, tá? Desse, tá? Eu vou botar assim, e a descompactação foi essa velocidade, 3 segundos, mais ou menos, 3, 4 segundos, tá? Essa foi a velocidade. Agora vamos fazer aqui. Vou botar aqui também. E vamos pôr. Deixa eu fazer de volta aqui para mostrar para vocês. Eu quero mostrar os recursos aqui, como não usa quase, tá? Ó, assim minha máquina está agora nesse momento. Vou descompactar. Os recursos que são usados é bem pouco, tá? Não é uma coisa de outro nível que fala, nossa, sacou? Olha, ganhei um pouquinho de tempo ali, mas coisa de segundos, tá? Continua sendo coisa de segundos. Vamos agora descompactar o outro cara, XVF mesmo, mesma coisa. É, e vou pegar aqui, ó, o teste do teste, né? Ponto tar, ponto XZ. Vou descompactar em teste 2, tá? Vou botar o time aqui também. Vamos esperar para ver o tempo aí. O tempo da descompactação não vai ser lá, nossa, não vai ser como foi ali a parte de comprimir, né? Mas ele vai ser um pouco mais rápido, tá? Ó, tempo aqui 23 segundos para descompactar, descomprimir, tá? Esse foi o tempo aqui. Então você demorou ali mais alguns segundos a mais, tá? Esses são os resultados. É como eu falei, isso pode variar
demais, tá? Você pode pegar o mesmo arquivo, o mesmo diretório aqui com esses arquivos, usar na sua máquina e ser bem variado. Tudo, esse aqui é variado, de acordo com máquina, né? Com cada máquina, tá? Então o resultado final é esse, cara, né? O resultado final é esse aí, né? 584 cru, mega cru. É, a compactação, a gente levou aí 3 segundos e ele teve 551 mega. Já com compressão, ele teve um pouco, ele reduziu um pouco o tamanho para 394 megas. E demorou 4 minutos aí para compactar, né? E compactar e comprimir, tá? E descompactação 23 segundos, enquanto a descompactação demorou 3 segundos aqui, no apenas compactado, tá? É, compactação e mais compressão demorou 23 segundos, beleza? Então esse é o resultado. Então a parada final que eu quero falar para vocês, cara, é o seguinte. Como eu falei, os dispositivos hoje em dia, qualquer computador chulento aí você pegar, ele vai ter 1 tera no mínimo de HD, tá? Então é tudo dispositivo. Hoje a gente tem esse micro SD, mano, que tem, porra, eu nem sei como que tá ligado? Mas eu tenho um aqui de 64 GB, sacou? Então é tudo grande hoje. Hoje se foda o espaço, sacou? A galera quer velocidade do negócio, quer rapidez. Então se você preza por isso, preza por tempo, e quer que se foda, eu tenho espaço, eu tenho espaço disponível, só compacta, tá ligado? Nem perde tempo comprimindo, né? Agora se você preza por tamanho, você tem um negócio limitado, você tem internet limitada, uma via rádio, algo do tipo, precisa dos arquivos bem comprimidos, bem legais, para botar, por exemplo, num DVD que tem 4 GB, né? Até um DVD tem 4 GB, você precisa botar lá o arquivo de um diretório lá, que tem 4 GB, tá lá, você precisa botar num DVD, por exemplo, você precisa comprimir, tá? Então tem que ver e ajustar como vai ser aí, né? Depende a cada causa, sacou? Não vou dizer que tá certo ou errado, depende a cada causa, né? Vocês viram aí o resultado, tá? Então compactação normalmente vai ser 90% mais rápido que quando a gente compacta e comprime, tá? Isso depende do algoritmo, que a gente passar pro algoritmo também. Tipo assim, se a gente botar lá um Gunzip com opção mais baixa ou mais alta, ele vai nivelar, ou ele fica um pouco mais rápido e comprime menos, ou ele fica bem lento e comprime mais, sacou? Então isso varia, tá? Normalmente eles vêm meio termo, eles ficam meio termo, tá? Um pouco mais rápido e comprime um pouquinho também, tá? Basicamente é isso. Bom, alguma dúvida, bote aí no comentário. Eu queria passar isso para vocês porque eu fiz isso no Banana, eu não precisei nem alterar meu algoritmo lá, tá? Eu não precisei adicionar uma linha de código, eu só alterei o tar mesmo, né? Porque a gente usa o tar para criar um pacote lá. Então, criar, descompactar, né? Então, para ter um ganho, a gente só tirou a opção para não criar, não comprimir mais. E apenas ele juntar ali, né? Juntar os arquivos para transformar em um pacote. A gente teve um ganho de 90% de velocidade, cara, sacou? Então tá muito rápido o negócio. E apenas eu fiz isso, tá? Queria passar para vocês essa dica aí. Um abraço a todo mundo, espero que você tenha gostado aí. E a gente se vê no próximo vídeo. Não esqueça dos meus cursos slackjeff.com.br. Curso de Slack, de programação em Shell e outras coisas, tá? Abração e eu fui, ó.